Mulher foge de hospital e fica nua na Praça da Revolução, no centro de Rio Branco. A cena inusitada chamou a atenção de quem passou pelo local na manhã desta terça-feira. A mulher, de 40 anos, tem problemas mentais e teria fugido do hospital de urgência e emergência de Rio Branco. Para a polícia, ela alegou que estava fazendo um protesto para conseguir dinheiro para viajar até a Vila Céu do Mapiá, no Amazonas. A mulher foi encaminhada ao Centro de Atenção Psicossocial para Álcool e Outras Drogas. O governo do estado entrou em contato com a família, que mora no Rio de Janeiro. Os parentes confirmaram que um irmã virá ao Acre para buscá-la. Thank you.